Seja muito bem-vindo ao nosso intensivo de francês. Soyez les bienvenus, bem-vindo, gente, bem-vindo, bonsoir, pessoal, aqui do YouTube, bonsoir, pessoal, aqui do Instagram. Sejam muito bem-vindos à nossa primeira aula do nosso intensivo de francês, onde a gente vai estudar aqui o nosso texto, o nosso chuchuzinho. Eu digo que é o chuchuzinho do francês, que é o que que é? O nosso texto Le Petit Prince, o texto é O Pequeno Príncipe. A gente é óbvio, gente. Vamos parar para falar aqui alguns pontos importantes, tá? Já que a gente está começando aqui nosso intensivo. É o seguinte, gente. É óbvio que a gente não vai conseguir estudar em 12 aulas o texto inteiro, o livro inteiro. Seria humanamente impossível. Só se a gente ficasse aqui durante 12 aulas, mas a gente ficasse aqui durante 5 horas cada aula. Isso é humanamente impossível, tá? Então, a gente vai estudar o máximo aqui do texto e você vai ver que você vai evoluir no seu francês. E eu diria, no mínimo, 6 meses de francês em 4 semanas. De compreensão oral, você vai ter certeza que você vai sair desse intensivo aqui com a sua compreensão assim, ó, muito melhor. Então é o seguinte, gente. Vou explicar aqui rapidinho como é que vai acontecer o nosso intensivo. Nosso intensivo de francês vai ser, então, 12 lives, que são transmitidos aqui pelo Instagram e pelo YouTube. Quem estiver vendo pelo YouTube vai poder ver a tela do meu computador, onde eu vou dividir aqui com vocês o texto, onde a gente vai fazer algumas anotações. Vocês vão poder ir escrevendo também as anotações, deixando os comentários. E para quem estiver vendo no Instagram, só consegue me ver, né? Então, serão 12 lives, toda segunda, quarta e sexta-feira. A gente vai ter live aqui falando, estudando o texto Le Petit Prince. Importante saber, uma informação bem importante, é que essas lives aqui do intensivo Le Petit Prince, elas infelizmente vão sair do ar quando a gente acabar o nosso intensivo, tá bom? Então é muito importante que você siga as aulas, que você possa participar. E outro ponto importante também, muito importante, é que a gente tem um canal do Telegram do intensivo Le Petit Prince. A gente tem um canal no Telegram onde somente lá no canal do Telegram, somente lá eu vou estar disponibilizando sempre um pouquinho antes da aula a gente vai sempre disponibilizar o material em PDF, o texto, né, a tradução do texto, o texto traduzido frase a frase, algumas perguntinhas aí para a gente para você ver, para você testar sua compreensão e um pequeno cronograma de treino do texto. Então, se você quer ter o material dessa aula, de cada aula que a gente vai estudar aqui, você precisa participar do nosso canal do Telegram. Como é que faz para participar? Para quem está vendo aqui pelo Instagram, você tem que acessar o link que está na minha bio e lá você vai poder acessar então o canal do Telegram. Para quem está vendo pelo YouTube, é só acessar depois da aula aqui o link da descrição da aula, que vai ter o link do Telegram. Beleza, pessoal? Vamos lá então, gente. Eu quero saber aqui para começar. Eu quero saber quem aí já participou de alguma live minha. Seja do nosso desafio que a gente fez alguns tempos atrás, a gente tinha feito o desafio Le Tour du Monde en 80 jours, a volta ao mundo em 80 dias. A gente tinha estudado em 8 aulas, a gente fez um intensivinho. A gente fez em 8 aulas aí estudando o texto Le Tour du Monde en 80 jours, ou a volta ao mundo em 80 dias. Queria saber quem aí já participou de alguma live minha. Quem ainda não participou, escreva nos comentários. Eu participei, eu ainda não participei, é minha primeira aula, é minha segunda aula, é a minha 20ª aula, mas escrevam aqui, para mim é muito importante. E outra coisa que eu vou pedir para vocês: quem tá vendo pelo YouTube, gente, para começar essa aula aqui, para a gente já começar no ânimo aqui, vamos começar, galera, deixando um likezinho aí. Vamos deixar começando um likezinho aí. Porque, ó, isso aqui é muito importante pra gente aqui. É o like de vocês, tá? Isso aqui é muito importante mesmo. E pra quem tá vendo aqui no YouTube, no Instagram, gente, vamos clicar no aviãozinho aqui embaixo. Vamos compartilhar com os amigos de vocês. Vamos mandar essa língua maravilhosa aí, esse francês lindo,
para mais pessoas. Vamos compartilhar com o povão. Tem muita gente dentro de casa agora com esse coronavírus aí. Tem pessoal que tá dentro de casa. Infelizmente, às vezes não sabe muito o que fazer. Vamos mandar aí esse pessoal aprender francês. Vamos compartilhar com essa galera, beleza? Então, vamos lá, gente. Ó, o pessoal aqui no YouTube falando... Moa, esse pessoal que já viu algumas aulas. Eu ainda não participei, a Sandy ainda não tinha participado de nenhuma aula. Então, seja muito bem-vinda, Sandy. Então, vamos lá, gente. Vocês estão preparados? Eu vou compartilhar aqui, então, a minha tela do computador para quem está vendo pelo YouTube. Vou compartilhar minha tela com vocês aqui. E vamos lá, então. Pera aí, galerinha. Isso aí, agora o pessoal aqui do YouTube está vendo a minha tela do computador. Para quem quiser ir lá pelo YouTube aqui no Instagram, vão lá. Assim vocês podem assistir aqui a tela do computador também, tá bom? Então vamos lá. O que, que eu fiz aqui? Esse material que está aparecendo aqui para você na tela agora não é o mesmo material que você recebeu lá pelo canal Telegram. É o mesmo texto, só que não está no mesmo formato. Porque nesse formato que está aparecendo aqui na tela para você agora, é um formato que eu posso fazer algumas anotações, que eu posso escrever algumas coisas, dar alguns exemplos a mais. Mas fique tranquilo, porque esse formato que eu estou fazendo aqui com as anotações, eu vou te mandar também lá no canal do Telegram, tá bom? Mas somente vai ser só, não vou mandar por e-mail, só para quem tiver no canal do Telegram, porque eu quero fazer um negócio bem exclusivo mesmo, tá bom? Então, fique atento aí, que depois da aula eu mando lá esse PDF aqui também. Então, vamos lá, gente. A gente vai fazer o seguinte. A gente vai estudar um texto, né? E é a maneira mais efetiva de a gente aprender francês. Se tiver alguns alunos meus aí do curso fechado, eles vão saber que... aprendendo francês com texto, vocês têm uma evolução muito, muito, muito grande, um progresso enorme, tá? Em poucas semanas você já vê um progresso enorme, principalmente da compreensão, né? Oral, compreensão escrita, depois, pouco a pouco, com a fala. Então, a gente vai estudar esse texto aqui, a gente vai ver ele linha por linha, vou ler aqui linha por linha, a gente vai ler a tradução também, e depois a gente vai pegar aqui essas frases e a gente vai fazer outros exemplos com alguns padrões que tem aqui nessas frases. Você vai ver como é muito mais fácil aprender francês dessa maneira, ok? Então, vamos lá, gente. Vamos começar aqui pela leitura em francês. E vamos fazer o seguinte, eu vou pedir para vocês, eu gosto sempre de fazer isso, tá? Eu vou pedir para vocês, gente, deixa eu me perder, o que a gente quer falar? Ah, lembrei. Acontece. Como que eu vou falar isso aqui agora? Vou pedir para vocês o seguinte. Eu vou ler aqui o texto em francês e vou pedir para vocês deixarem nos comentários assim. Eu entendi, tipo, 5%, 1%, 10%, 100% de compreensão, 80%. Eu vou pedir para vocês escreverem nos comentários quantos por cento de compreensão vocês têm agora, tiveram, né? Agora, depois que eu terminar de ler aqui a primeira vez esse texto. Daí a gente vai comparar lá no final depois, tá bom? Pra ver quantos vocês passaram a entender. Então, vamos lá, meu povo. Vocês estão me ouvindo bem, né? Eu acho que vocês estão me ouvindo bem. Deixa eu ver aqui se o volume tá tudo certinho. Deixa eu ver aqui. Pelo que eu vejo, tá tudo certinho. Então, vamos lá. Preparados? Então, vamos lá. Lorsque j'avais 6 ans, j'ai vu une fois une magnifique image dans un livre sur la forêt vierge qui s'appelait Histoire vécue. Ça représentait un serpent boa qui avalait un fauve. Voilà la copie du dessin. On disait dans le livre, les serpents boa avalent leur proie tout entière sans la mâcher. Ensuite, ils ne peuvent plus bouger et ils dorment pendant les 6 mois de leur digestion. J'ai alors beaucoup réfléchi sur les aventures de la jungle et à mon tour, j'ai réussi avec un crayon de couleur à tracer mon premier dessin. Mon dessin numéro 1. Il était comme ça. Aí, vou mostrar aqui o desenho para vocês. J'ai montré mon chef-d'œuvre aux grandes personnes et je leur ai demandé si mon dessin leur faisait peur.
Elles m'ont répondu. Pourquoi un chapeau ferait-il peur? Pourquoi? Mon dessin ne représentait pas un chapeau. Esse é o texto aqui que a gente acabou de ler. Vou pedir aqui para vocês agora, aqui nos comentários, pessoal do Instagram, pessoal do YouTube. Vamos deixar aqui então agora, vamos saber, quero saber aí de vocês quantos por cento. Pode ser sincero, quero que vocês, eu não gosto de gente que fala assim, ah, entendi 70%, mas daí você vai ver, na verdade, a pessoa entendeu 10%. Não, gente, vamos ser sincero aqui. Quero saber aí. Quantos por cento vocês entenderam? Pode ser 10, pode ser 5, pode ser 1%, pode ser 80, mas escrevam aqui nos comentários para mim quantos por cento vocês entenderam do texto. Isso é muito importante para a gente poder comparar ali depois, tá bom? Ó, o pessoal aqui, ó, a Isa aqui no Instagram, ela falou 5%. Gente, eu gosto assim, ó, de gente que fala, eu entendi 5, eu entendi 10, eu entendi. Porque é verdade, tá? A pessoa tá falando a verdade ali. Não tô dizendo que quem fala que entendeu 60 ou 70 não tá me falando a verdade, não, tá, gente? Não é isso que eu tô querendo dizer. Tô falando aí que não tem problema, tá? Não tem problema se você não entende muito, se você entendeu 1%, 2%. Isso aí, ó, o pessoal aqui falando 5, 10, 5. Aí o pessoal aqui, ó, no YouTube falando 60, 50, 100, 50, 30, 40. Então, tá vendo? Tem todo tipo de pessoa aqui que entende um pouquinho, entende um pouquinho mais, um pouquinho menos. E tá tudo bem. Tá tudo bem. Então, agora, vocês gravem esse número aí que vocês tiveram aí no começo dessa aula, beleza? E a gente vai ver agora no final da aula quantos por cento vocês vão estar, ok? Então, vamos lá, gente. Vamos fazer aqui uma. Agora a gente lê o texto, agora a gente vai fazer aqui. Vamos ver aqui, frase a frase aqui esse texto. Lorsque j'avais 6 ans, j'ai vu. Vamos lá. Certa vez, quando eu tinha 6 anos, j'ai vu, eu vi. Une fois. Uma vez, num livro, une magnifique image. Eu vi em um livro uma magnífica imagem, uma imagem linda. Dans un livre sur la forêt vierge qui s'appelait Histoire vécue. Certa vez, quando eu tinha 6 anos, eu vi em um livro sobre a floresta virgem uma magnífica, uma maravilhosa imagem. Em um livro que se chamava Floresta Virgem. E que se chamava Histórias Vividas. Ok? Então, essa foi a nossa frase aqui. Agora, a gente vai pegar aqui alguns pedaços dessa frase para a gente ver, fazer alguns padrões aí, fazer novas frases. Então, vamos lá. J'avais 6 ans. Olha essa parte aqui que é engraçado, gente. J'avais 6 ans significa eu tinha 6 anos. Eu tinha 6 anos. J'avais 6 ans. J'avais 6 ans. Esse j'avais significa eu tinha. Então vem do verbo ter, que é o verbo avoir em francês. Vem do verbo ter. Vamos pegar aqui alguns exemplos então com esse j'avais, ok? Vamos lá. Isso aí vai ficando mais fácil aqui. Calma aí, calma aí. Vamos lá. J'avais deux voitures. J'avais deux voitures blanches. Eu tinha dois carros brancos. Tá, então vou dar alguns exemplos aqui para você entendendo com esses padrões, tá? Então vamos lá. J'avais deux voitures blanches. Outro exemplo aqui. Vamos voltar aqui. Deixa eu pensar. J'avais un grand appartement. Eu tinha um grande apartamento. Tá? Então, só para você ir entendendo aí alguns padrões, tá vendo? Ó, j'avais, eu tinha. Então, j'avais 6 ans. Eu tinha 6 anos. 6 ans, 6 ans. Agora a gente vai pegar esse 6 ans aqui. Vamos ver aqui alguns exemplos a mais. Ó, 6 ans significa 6 anos. Vou colocar assim, ó. 6 anos, ok? Então, por exemplo, gente, se eu quiser, eu vou pegar aqui os números de 0
a 10 somente, porque senão a gente ficaria aqui até amanhã, né? Mas a gente pegar aqui um número de 0 a 10. Por exemplo, vamos lá. Número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então vamos lá. A gente fala número 1, 2, 2, 3, 3, 3, 4, 4, 4. Número 5, 5, 5. Número 6, 6. Número 7, 7, 7. Tá vendo que não falo P que tem aqui, ó? 7, 7, 7. Número 8, 8, 8, 8. Número 9, 9, 9. E número 10, 10, 10, 10. Ok? Então você pode perceber um pequeno padrão aqui de pronúncia. Olha, o número 6 termina com X e o número 10 termina com X. A gente fala os dois assim, ó. Cis, dis. Então tem um som de S. Esse X ele tem um som de S. Tá bom? Então, cis, dis. Cis, dis. Ok? Então aqui agora a gente vai pegar aqui, ó. Por exemplo, vamos supor assim. Eu tinha, como que eu falo? Eu tinha Javé. Lembra que eu ensinei vocês agora há pouco? Javé. Javé. 5 anos. Javé 5 ans. 5. Ó. Eu tinha 5 anos. Javé 5 ans. Ok? Javé 5 ans. Deixa eu colocar em azulzinho aqui, ó. Fica melhor. Aí, Javé 5 ans. Por exemplo, outro exemplo aqui. Javé, vamos supor aí. Javé, eu tinha 10 anos. Javé 10 ans. Eu tinha 10 anos. Ok? Então, Javé 10 ans. Javé 10 ans. Javé 10 ans. Entendeu? Então, aqui, ó. Javé 6 ans. Javé 6 ans significa quando eu tinha 6 anos. Eu tinha 6 anos. Ok? Então, Javé 6 ans. Javé significa eu tinha. E aqui a gente vê alguns números aqui, né? 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu faço um desafio aqui agora com vocês. Depois, no final dessa aula aqui, eu desafio você a fazer um videozinho aí, um stories, contando de 0 a 10 aqui e me marcar nos seus stories, que eu vou ver e vou repostar você, tá bom? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Então, por exemplo, eu tinha 10 anos, j'avais 10 ans. Eu tinha 2 anos, j'avais 2 ans. J'avais 2 ans. Ok? J'avais 4 ans. Eu tinha 4 anos. E assim por diante. Vamos voltar aqui no nosso texto. Então vamos lá. Lorsque j'avais 6 ans, quando eu tinha 6 anos, certa vez, quando eu tinha 6 anos, j'ai vu, eu vi, vou até adicionar o eu aqui, ó. Eu vi, j'ai vu. Esse j'ai vu, vou escrever aqui para vocês aqui embaixo, ó. J'ai vu significa eu vi. Eu vi. J'ai vu. J'ai vu. Então vamos lá. Pegar alguns exemplos a mais aqui. Por exemplo, j'ai vu une voiture rouge s'approcher. Eu vi um carro vermelho se aproximar. Eu estou dando alguns exemplos para você conseguir contextualizar aqui essas palavras, esses padrões, tá bom? J'ai vu une voiture rouge s'approcher. Eu vi um carro vermelho se aproximar. Outro exemplo. J'ai vu ma mère au supermarché. Eu vi a minha mãe no supermercado. Mercado.
J'ai vu ma mère au supermarché. J'ai vu, eu vi, j'ai vu, ok? Agora vamos ver assim, ó, a gente vai estar falando aqui um pouquinho, né, dos sentidos, né, que fala, acho que é assim que a gente fala. Então a gente viu aqui, j'ai vu. Vamos falar aqui agora um pouquinho de como que fala eu ouvi, eu escutei, eu ouvi. A gente falaria quase igual, ó, ficaria j'ai entendu. Ó, j'ai entendu. J'ai entendu, eu escutei ou eu ouvi, ok? J'ai entendu. Vamos pegar alguns exemplos com esse j'ai entendu para a gente contextualizar ainda mais. J'ai entendu un bruit très, j'ai entendu un bruit très fort. Pouf, um barulho très fort, um barulho muito forte. J'ai entendu un bruit très fort. Eu ouvi ou eu escutei, né? Eu escutei um barulho muito forte, tá? Então esse aqui é um exemplo a mais aqui para você. Vamos pegar aí, então a próxima parte do texto. Tá dando para entender até agora? A gente tá pegando alguns padrões aqui do texto. Aí você vai anotando enquanto isso, beleza? E daqui a pouco a gente vai falar o que que você tem que fazer com esses padrões. Quem é meu aluno já sabe o que tem que fazer. Vamos lá. Continuando. Lorsque j'avais 6 ans, eu vi une fois, eu até esqueci de colocar isso aqui. Eu vi uma vez. Une fois significa uma vez. Une fois. Fois significa vez. Gente, presta atenção. Fois, a palavrinha fois, escrita dessa maneira que tá aqui mostrando para vocês aqui, ó. Fois significa vez. Então, por exemplo, duas vezes, deux. Lembra do número que você aprendeu agora há pouco? Deux fois. Deux fois. Três vezes, trois fois. Trois fois. Então, aqui, uma vez, une fois. Certo? Mas atenção, olha só. A palavra, eu vou até escrever para vocês, vai ficar legal aqui para vocês entenderem. Ó. A palavra então, fois, escrita dessa maneira aqui, significa vez. Então, por exemplo, une fois, uma vez. Deux fois, duas vezes. Tá? Então, assim por diante. Então, significa vez ou vezes. Ok? Mas atenção, gente. A palavrinha, quando a gente fala assim, ó, fois, escrita assim, sem o S no final, significa fé. Fé, a pronúncia é exatamente a mesma. O que vai mudar é, logicamente, no contexto. Você vai entender a palavra pelo contexto, né? Se estiver falando, j'ai foi en Dieu, eu tenho fé em Deus, eu tô falando de fé. Eu não tô falando de vezes, eu tenho vezes em Deus. Não, eu tenho fé em Deus. Ok? Então a palavra foi escrita sem S significa fé. Então, por exemplo, j'ai foi en Dieu. Eu tenho fé em Deus. Tá? Então, peguei esse exemplo aqui para vocês anotarem aí. Tá bom? Anotem esse exemplo aqui, ó. J'ai foi en Dieu. Mas tem mais uma palavra ainda, gente, que tem uma pronúncia bem igualzinha. Mas não significa a mesma coisa. Será que vocês sabem qual é? Vamos ver. Ó, tem a fó escrita com S, significa vez ou vezes. Fó escrita sem S, significa fé. E tem a palavra foie, com E no final. Com um E no final, que significa fígado. Fígado, sabe? Fígado. Tem nada a ver, né, gente? Então, não tem nada a ver uma com a outra, na verdade. Mas a pronúncia é exatamente a mesma. Tá bom? Então, vamos lá. Foie, foie. Por exemplo. Ah, sabe que vocês já comeram foie gras? Ou foie gras, que a gente fala no português, né? Foie gras significa fígado. Se você for traduzir ao pé da letra, significa fígado. Fígado gorduroso se chamaria, né? Fígado gorduroso, se a gente for traduzir ao pé da letra. Mas significa que é na verdade, é o foie gras é o fígado do pato,
né, que a gente come geralmente, tá? Então, foie, foie significa fígado, fígado, fígado. Então, vou colocar assim, ó, pra vocês entenderem bem. J'ai un problème au foie. Eu tenho um, deixa eu arrumar meu Instagram aqui que o meu celular tá caindo. Eu tenho um problema no fígado. J'ai un problème au foie. J'ai un problème au foie. Au foie. Ok? J'ai un problème au foie. Eu tenho um problema no fígado. Então, deu pra vocês entenderem a diferença dessas três aí, gente? Deu pra vocês entenderem? Ó. Foie. Que nem tá no texto. No texto aqui tá escrito foie com S. Então é vez ou vezes. Foie sem S é fé. E foie com E é fígado. Ok? Fígado. Ok, vamos lá. Lorsque j'avais 6 ans, j'ai vu. Lorsque j'avais 6 ans, j'ai vu. Quando eu tinha 6 anos, eu vi. Une fois, uma vez. Une magnifique image. Uma magnífica imagem. Uma magnífica imagem. Une magnifique image. Uma magnífica imagem. Ó, olha como é que pronuncia essa palavra aqui, ó. Magnifique. Esse GN em francês, gente, ó, prestem atenção que agora eu vou dar uma dica aqui de pronúncia para vocês. GN em francês, o som, né? Vou colocar assim, ó, som. O som GN, a gente pronuncia nha, nha, nha. Sabe o nosso NH do português? Então, a gente pronuncia o mesmo som, só que em francês é GN. Então, toda palavra que tiver um GN, pronuncia nha, nha, nha. Tá? Então, por exemplo, sabe o galinha, gatinha? Então, esse nha, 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 o nho, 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 a gente fala o mesmo som, só que com GN em francês, tá? Então, por exemplo, a palavra magnifique, magnifique, magnifique. Então, a gente pronuncia assim, ó, magnifique, tá? Pronuncia assim, ó, magnifique, magnifique, magnifique. Esse GN tem um som de nha, certo? Então, vamos lá voltar no texto. Lorsque j'avais 6 ans, j'ai vu une fois une magnifique image. Image significa imagem. Dans un livre sur la forêt vierge qui s'appelait Histoire vécue. Em um livro, num livro, sur la forêt vierge. Num livro sobre a floresta virgem. Qui s'appelait Histoire vécue. Que se chamava, que é, o nome, né, dessa história, dessa imagem, significava, chamava Histoire vécue. Ok? Vou até adicionar aqui, um livro sobre a Floresta Virgem, que se chamava. Então, vamos lá, qui s'appelait. S'appelait. Esse verbo, gente, s'appelait. Ó, vamos lá, continuar aqui. Procura de padrões aqui, procura de padrões. Vamos lá. Qui s'appelait, deixa eu ver se o pessoal aqui do YouTube tá vivo. Vocês estão vivos, pessoal do YouTube? Se estiverem vivos, vão deixando aqui, eu tô vivo. Beleza, vamos lá. S'appelait significa se chamava. Se chamava. E vem do verbo se chamar, que a gente diz em francês. Vou até colocar assim antes em francês, ó. S'appelait, se chamar. S'appeler, se chamava, se chamar. Então vamos lá. Eu vou dar uns exemplos aqui para vocês agora. Il s'appelait Jean-Marc. Ele se chamava Jean-Marc. Ele se chamava Jean-Marc. Tá no passado. Tá o verbo se chamar, mas no passado. Il s'appelait Jean-Marc. E olha só que engraçado. O AIT tem o som de E. É. Tem algumas regiões da França, algumas regiões da Bélgica, da Suíça, enfim, de outros países que falam francês, que você pode ouvir o som E. Il s'appelait. Mas é mais raro. Geralmente a gente fala E. S'appelait. Tá? Então tem várias pronúncias diferentes, mas, gente,
O sotaque que muda, o francês é o mesmo, tá bom? O francês é exatamente o mesmo. O francês que se fala na Suíça, o francês que fala na França, o francês que fala no Canadá, na Bélgica, no Luxemburgo, é o mesmo. O que muda são o sotaque, algumas palavrinhas, algumas pequenas expressões, mas o francês em si é o mesmo. É que nem o francês do Portugal e o português do Portugal e o português do Brasil. É a mesma língua, a gente muda algumas expressões, a nossa maneira um pouquinho de falar, mas o francês é a mesma, o português é o mesmo, a gente se entende, tá? Então, falando aqui de pronúncia, então, AIT, a gente fala é, ok? Então, aqui no verbo, s'appelait, a gente chama, a gente diz, significa, quer dizer, se chamava, ok? Então, il s'appelait Jean-Marc, il s'appelait Jean-Marc. Jean-Marc. Il s'appelait Jean-Marc. Ele se chamava Jean-Marc. Vamos pegar um outro exemplo aqui, ó. Elle s'appelait Marie-Anne. Marie-Anne. Ela se chamava Marie-Anne. Ok? Então, só para vocês irem contextualizando aí. Tá ok? Tá ok pra vocês, gente? Tô tentando achar a mesma cor, que tá difícil, gente. Não tô conseguindo achar mesmo. Eu fico meio com uns. Eu tenho uns toques, gente, que eu fico precisando colocar a mesma cor, mas não tô conseguindo. Mas não tem problema, vocês estão entendendo que aqui é azul e quem. E em português é vermelho. Depois eu arrumo certinho pra vocês, pra mandar pra vocês. Então vamos lá. S'appelait significa se chamava. Muito bem. Então aqui, vamos ler aqui novamente a nossa primeira frase. Lorsque j'avais 6 ans, j'ai vu une fois une magnifique image dans un livre sur la forêt vierge qui s'appelait Histoire vécue. Certa vez, quando eu tinha 6 anos, eu vi uma vez, lorsque j'avais 6 ans, j'ai vu une fois uma magnifique imagem, une magnifique image. Num livro sobre a floresta virgem. Dans un livre sur la forêt vierge. Que se chamava, que s'appelait, Histórias vividas. Histoire vécue. Ok? E olha só que interessante, gente. Olha o tanto de coisa que a gente aprendeu em uma frase só. Isso que é interessante. Tá? Então não precisa você ficar parando, estudando gramática. Gente, lembrando que. Você aprender francês dessa maneira aqui é a maneira mais efetiva, mais eficiente. Por quê? Porque você aprender com textos e áudios, você vai estar aprendendo as frases, os padrões, o vocabulário, tudo dentro de contexto. Imagine só você ter que ficar decorando palavrinha solta. Imagine só, galera, você ter que ficar aí fazendo exercício de gramática com isso aqui. Não adianta! Não adianta! Você tem que estudar dessa maneira aqui. Entendendo o francês. O teu objetivo é entender o francês. Não é ficar querendo parar em gramática, fazendo exercicinho chato, tá bom? É realmente você querer entender o francês e não outra coisa. Beleza, gente? Deixa eu só tentar arrumar meu celular aqui, ó, que eu tô tentando fazer a live no YouTube, no Instagram também. Só que o celular, ele tá carregando e tá caindo toda hora aqui. Mas vamos lá. Agora a gente vai continuar aqui na nossa segunda frase. Vamos lá. Para baixo, isso aqui. Vamos lá. Ça représentait un serpent boa qui avalait un fauve. Voilà la copie du dessin. Ça représentait un serpent boa. Representava ela uma jiboia qui avalait un fauve, que engolia uma fera. Voilà la copie du dessin. Eis aí a cópia do desenho. Lembrando que ela estava falando aqui que, ela, que o narrador, né, está falando que ele viu uma magnífica imagem, ele viu um desenho, uma imagem, né, em um livro. E o livro, a imagem, representava uma jiboia que estava engolindo uma fera, um animal. Daí ele fala assim: Voilà la copie. Du dessin. Aí ele mostra o desenho, tá? Voilà la copie du dessin. Então vamos lá. Ça
représenter. Eu vou pegar esse exemplo aqui do ça primeiro, vou explicar esse ça aqui para você. Esse ça, gente, em francês ele tem o significado de isso, tá? Geralmente é isso, isso, tá? Então, por exemplo, ça, vou falar assim, ó. Tu veux ça ou le pain au chocolat? Vamos supor que você está numa padaria e você mostra assim pro teu marido. Você quer isso aqui ou você quer o pão de chocolate? Você quer o... Vamos supor que você está mostrando o croissant para ele, né? Você fala assim, você quer o... Tu veux ça ou le pain au chocolat? Ou você quer o pão de chocolate, tá? Então, você está mostrando aí para ele. Então, você quer isso aqui ou você quer o pão de chocolate? Tu veux ça? Você quer isso ou o pão de chocolate? Tá? Então, esse ça aqui tá representando, ele significa isso. Mas, gente, tem uma coisa muito importante que você precisa saber. A gente não pode ficar traduzindo ao pé da letra, que não adianta também, se você for traduzir ao pé da letra, você vai acabar se perdendo, porque vai ter verbos aqui que, em francês, a gente, por exemplo, para conjugar no passé composé, o passé composé, que é o passado, um dos tipos de passado em francês, você precisa colocar dois verbos. Se você for traduzir ao pé da letra, você vai traduzir os dois verbos, não vai fazer sentido a sua frase, tá? Então, não adianta você ficar traduzindo ao pé da letra, tá bom? Você tem que entender a frase no geral aí, na frase, o sentido da frase, tá bom? Então, aqui tá falando, ça représentait. Então, ela tá falando, tipo assim, esse desenho, isso, vou até colocar assim, ó, isso, esse, e assim, essa, tá? Então, esse ça significa isso, esse, essa, tá bom? Ça représentait. Isso, vou colocar assim melhor já. Isso representava um serpent bois. Gente, esse serpent bois significa uma jiboia. Uma jiboia. Um serpent bois. É um tipo, né, de cobra, tá? Então, em francês, a gente, para dizer cobra, a gente diz serpent, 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 tá vendo? E o E-N, a letrinha E-N, os dois aqui, ó, o som E-N, a gente fala on. É como se fosse um O, mas não é bem um O, tá? É um som meio com nariz, assim, ó. On, on, serpent, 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 un serpent, ok? Então, o somzinho aqui de on. Un serpent bois. Un serpent bois qui avalait un fauve. Olha aqui, ó. Isso aqui que eu queria mostrar pra vocês. Avalait significa engolia. O verbo avalait significa engolia. E vem do verbo avaler. Engolir. Avaler. Avaler. Então, no passado fica avalé. Avalé. Tá bom? Com um som assim um pouquinho mais puxado, né? Avalé. Avalé. Então, por exemplo, il avalait un jus d'orange. Ele engolia um jus d'orange, não, mudar aqui, não dá muito sentido nisso que eu falei aqui, gente. Il avalait un bout de pain. Il avalait un bout de pain. Ele engolia um pedaço de pão. Aí, agora sim, agora fez um sentido aqui, que eu tinha colocado uma coisa nada a ver, gente. Il avalait un bout de pain. Il avalait un bout de pain. Ok? Então, esse verbo avaler significa engolia. Pessoal do YouTube, vamos ver se vocês estão bem aí. Todo mundo comigo? Tá todo mundo aqui comigo. Então, vamos lá. Il avalait un bout de pain. Ele engolia. Então, aqui no nosso texto. Un serpent bois qui... sabe esse aqui, ó? Quando você engole a tua saliva. Avaler. Avaler la salive. Engolir a saliva, avaler la salive.
qui avalait un serpent boa qui avalait un fauve. Uma jiboia, né? Uma serpente, uma cobra, um tipo de cobra, que engolia uma fera, que avalait un fauve. Un fauve, un fauve, fauve. A U em francês a gente fala O. O é uma junção das duas letras aí, tá bom? Então, o som, as letras A U formam o som O. O. Un fauve, un fauve. Ok. E aqui agora, voilà la copie du dessin. Voilà la copie du dessin. Esse voilà, vocês já devem ter ouvido algum... A gente até zoa, às vezes, né, os franceses. Mas esse voilà é muito utilizado no francês, gente. Voilà é para dizer tudo. É para dizer tudo. Tudo que você quiser dizer, você pode dizer com voilà. Por exemplo, você está conversando com uma pessoa e vamos supor assim que você concorda com a opinião dela. Aí você vai falar, oui, oui, voilà, voilà. Tipo, é isso aí, é isso mesmo. Então, é uma, pode ser uma expressão. Oui, oui, voilà, voilà. Ou, por exemplo, que nem aqui no nosso texto, ele tá falando assim, e aqui está o desenho. Olha aqui a cópia do desenho. Ele tá mostrando assim, olha aqui a cópia do desenho. Voilà la copie du dessin. Tá? Então, quando você quiser mostrar alguma coisa pra você, por exemplo, ó, olha essa blusinha aqui, ó. Voilà mon pull. Voilà mon pull. Voilà mon t-shirt. Aqui, olha, isso aqui é minha camiseta. Ó, isso aqui é minha camiseta, tá? Voilà mon t-shirt. Então, esse voilà pra, é sempre quando você quer dizer, você concordar com alguém, você quer mostrar alguma coisa pra alguém. Ou então, vamos supor assim também que você pode utilizar esse voilà quando você tá conversando com uma pessoa. E sabe quando você quer falar uma palavra, mas dá aquele branco, você esquece aquela palavra bendita, que a palavra parece que tá na ponta da língua, mas não sai? Aí a pessoa fala por você, aí você vai falar, oui, voilà, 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 voilà. Você vai falar assim pra ela, voilà. Entendeu? Tipo assim, você vai falar assim, isso aí, é essa palavra mesmo que eu tava querendo achar. Tá? Então, esse voilà pode ter vários significados, tá bom? Então, é uma expressão francesa para vários significados. Ok? Deu pra vocês entenderem esse voilà, voilà? Tanto é que tem, a gente, esse voilà, voilà, que nem essa, exatamente essa maneira que eu acabei de falar pra vocês, a gente fala muito, gente, no dia a dia. É tipo assim, voilà, voilà, tipo assim, pronto, aqui está. Não tem uma tradução exata, é uma expressão, tá bom? Então, voilà é uma expressão francesa para vários significados, ok? Então, aqui ele tá falando, eis aqui a cópia do desenho, voilà la copie du dessin. Voilà la copie du dessin. Ok, vamos para a próxima frase aqui do nosso texto. Senão a nossa aula vai ficar de 5 horas, né? Que nem eu falei. Vamos lá. Depois aqui a produção me fala que demorou muito, muito, muito tempo. É porque eu vou gostando de explicar as coisas para vocês aqui, eu vou acabando me empolgando, né, gente? Vou dando os outros exemplos aqui. Vamos lá. Próxima frase. Terceira frase aqui do nosso texto. On disait dans le livre, les serpents boas avalent leur proie tout entière sans la mâcher. Olha que interessante. On disait dans le livre, dizia no livro, les serpents boas, as jiboias, avalent, lembra? Avalent. Engolem ou engoliam ou engolem leur proie, a proie é a, como que eu vou traduzir proie aqui agora para vocês, é como se fosse a vítima, como que eu vou falar, vou ter que procurar uma tradução exata para vocês aqui, gente, porque é como se fosse a vítima, sabe, a proie, a presa, isso aí, gente, proie. Ok, então, leur proie, les serpents bois avalent leur proie, a presa, tout entière, sans la mâcher. As jiboias engolem, sem mastigar, a presa inteira. As jiboias engolem, sem mastigar, a presa inteira. On disait dans le livre, vamos lá, vamos ler de novo essa frase aqui. On disait dans le livre, dizia no livro, les serpents bois
avalent leur proie. As jiboias engolem a presa inteira sans la mâcher, sem mastigar. Ok? Vamos lá agora pegar essa frase aqui. On disait. Gente, esse on aqui, ó, em francês, ele significa a gente. A gente. Mas ele pode ser também uma. Quando a gente tá falando assim, tipo. Dizia no livro, a gente dizia no livro, então a gente pode utilizar o on. Ou, por exemplo, quando você tá querendo falar assim, a gente precisa. As pessoas, ou as pessoas precisam respeitar a distância social. On doit respecter la distance sociale. Tá? Então, a gente, quando você quer falar de várias pessoas, você também pode utilizar o on. Ok? De um grupo, quando você está falando de um grupo, você pode falar um on. Eu tenho um vídeo bem explicativo sobre o on, gente, no meu canal do YouTube, se vocês quiserem ver. Eu expliquei bem certinho as maneiras aí que quando a gente utiliza o on. Tá bom? Em francês. Mas, em geral, a gente utiliza pra a gente ou quando a gente quer falar, tipo, de um grupo de pessoas, quando a gente tá falando de alguma coisa que todo mundo precisa respeitar. Tá? Então, on, vou dar um exemplo aqui de a gente. Então, por exemplo, on va au cinéma. A gente vai no cinema. On mange vegetarien. A gente come vegetariano. Vegetariano. Aí. On va au cinéma. A gente vai no cinema. On mange vegetarien. A gente come vegetariano. A gente só come prato vegetariano. Tá? Então, esse on significa a gente. Um dos significados, tá? On disait dans le livre. Dizia no livro, les serpents bois, as jiboias, avalent, lembra que eu falei do avalait? Então aqui, a gente tá falando no plural, então é avalent, engolem ou engoliam, leur proie, a presa delas, né? Tout entière, a presa inteira, sans la mâcher. Gente, isso aqui, ó. Sans la mâcher significa sem mastigar. Mâcher. Eu estou mastigando um chiclete. Je mâche un chewing-gum. Mastigar. Mâcher. E esse sans significa sem. Sans. Ok? Então, ó. Les serpents bois avalent leur proie tout entière sans la mâcher. Ok, vamos lá para a próxima frase. Lembrando que o nosso objetivo é sempre entender as frases e não ficar parando em gramática e querendo explicar cada ponto gramatical, tá bom? Eu pego aqui alguns exemplos de padrões aí para dar alguns exemplos a mais, mas o objetivo é você entender as frases. Ensuite. Em seguida, ils ne peuvent plus bouger. Eles não podem mais se mover. Et ils dorment pendant les 6 mois de leur digestion. E dormem os 6 meses da digestão. Imagine, né, se a gente fosse assim, né? A gente comesse um pratão de arroz e feijão e a gente tivesse que ficar 6 meses dormindo para fazer a digestão. Eita, nós, aí seria difícil, hein? Mas é o que acontece aí com as jiboias, segundo o livro Le Petit Prince, que elas comem a presa inteira sem mastigar, simplesmente engole aí, e elas têm que ficar ali paradinhas, dormindo, durante os 6 meses da digestão. Tá? Então, vamos lá. Ensuite. Esse ensuite significa em seguida, ou depois. Depois. Vamos pegar aqui alguns exemplos. Je suis allée au supermarché et ensuite je suis allée au restaurant. Eu fui, ó, prestem atenção. Je suis allée, eu fui no supermercado
Et ensuite, et depois, ou em seguida, je suis allé, eu fui ao restaurante. Ou no restaurante, né? Então, ó, duas coisas que você aprendeu aqui, ó. Je suis allé significa eu fui. E o ensuite, a gente utiliza, né, para dizer depois. Depois, ok? Então, je suis allé au supermarché. Et ensuite, je suis allé au restaurant. Certo? Vamos pegar um outro exemplo aqui. Je vais manger et ensuite je vais dormir. Je vais manger, manger et ensuite je vais dormir. Eu vou comer e depois eu vou dormir. Eita, nós, essa é uma vida aí de rei, né? Eu dormir depois de comer. Eita, nós, isso é uma beleza, né, gente? Então, vamos lá. Essa frase que eu dedico ela ao meu irmão, né? Eu vou comer para depois dormir. É benção. Je vais manger et ensuite je vais dormir. Eu vou comer e depois, em seguida, eu vou dormir. Então, tá bom. Então, agora que a gente entendeu esse ensuite, vamos aqui, ó. Próxima parte da nossa frase. Deixa eu ver se o pessoal aqui do YouTube tá vivo. Vamos lá, gente. Vocês estão vivos aí no YouTube? Então, digam aqui, tamo vivo aqui, tamo vivo, daí. Vamos ficar até o final dessa aula. Quero ver todos vocês aqui até o final dessa aula. Vamos lá. Ensuite significa, então, em seguida. Ils ne peuvent plus bouger. Ils ne peuvent plus bouger. Eles não podem mais se mover. Vou até arrumar essa frase. Eu coloquei não podem mover-se, né? Mas eles não podem mais se mover ou se mexer. Ils ne peuvent plus. Olha que interessante essa frase aqui, ó. Ils ne peuvent plus. Essa aqui quero que você preste bem atenção agora aqui, que eu vou falar uma coisa bem interessante para você. Ils ne peuvent plus. Significa eles não podem mais. Eles não podem mais. Esse peuvent significa podem, né? O verbo poder, tá? Então, esse peuvent significa podem, vem do verbo pouvoir. Pouvoir, que significa poder. Tá bom? Então, o que eu quero explicar aqui para vocês agora é a negação aqui, ó, nessa frase. Vocês estão vendo que tem uma negação aqui, ó? Eles não podem mais. Então, vamos explicar aqui para vocês. Como é que faz frase negativa em francês? Como fazer frase negativa em francês? Vamos fazer uma forma bem simples aqui. Simplesmente, você vai precisar colocar o ne mais o pas ou o plus. Como assim? Essa aqui na teoria, né? Na teoria, a gente coloca o ne, daí a gente tem um espacinho, que é o verbo, e daí o pas ou o plus. Vou dar alguns exemplos aqui. Por exemplo, je ne mange pas de viande. Eu não como carne. Je ne mange pas de viande. Ó, ne e o pas. Isso aqui, esse ne e esse pas, ou plus, é a negação, é o não. Sabe quando você fala não em francês? Eu não como carne. Então, é o não, tá? Do português. Je ne mange pas de viande. Je ne mange pas de viande. Eu não como carne. Ou, por exemplo, vamos supor assim, agora eu comia carne, mas agora eu não como mais. Eu não como mais. Como que eu falo? Je ne mange plus de viande. Tipo assim, você vai num churrasco e você virou vegetariano. Aí você chega lá, teus amigos falam, ah, vamos comer uma carninha aqui. Daí você fala assim, não, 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 eu não como mais carne. Você fala assim, je ne mange plus de viande. Eu não como mais carne. Eu não como mais carne. Ah, não, obrigada, eu não como mais carne. Tá, então, o ne e o plus aqui, ó, tá vendo? Plus. Plus. Eu não como carne. Je ne mange plus de viande. Tá, então,
É assim que a gente faz uma frase negativa em francês. Se você for ver, não é muito difícil porque é sempre a mesma coisa, gente. Sempre a mesma coisa. Vou dar um outro exemplo aqui. Il ne mange pas. Como assim? Il ne boit pas d'alcool. Ele não bebe álcool. Né? Não bebe nada com álcool. Il ne boit pas d'alcool. Olha onde que tá a negação aqui. Ne, verbo e o pa. Tá bom? Essa é a maneira que a gente faz aqui a negação. Certo? Beleza. Então, aqui na nossa frase, tá falando aqui no texto. Ensuite, em seguida, ils ne peuvent mover, se mexer. Bouger, bouger significa se mexer, tá? Bouger. Bouger, se mexer, se mover, tá? Bouger. Então eles não podem mais se mover. As serpentes não podem mais se mover. E ils dorment e eles dormem. Eles. Vou até colocar elas, né? Porque na verdade, eu vou explicar aqui para vocês. E elas dormem os 6 meses da digestão. E ils dorment pendant les 6 mois de leur digestion. Gente, vou explicar para vocês aqui. Em francês, vocês perceberam que tem o il. Il dorme significa que a gente está falando aqui da serpente, né? Da jiboia. Em francês, jiboia, como a gente pode ver, é um nome masculino, tá? Então aqui a gente está falando, por isso que a gente está utilizando em francês aqui o il, que é o eles, né? Então, depois que as jiboias comem lá, eles dormem durante 6 meses. Então a gente está utilizando il, tá? Em português, jiboia é um nome feminino, tá? Então por isso que a gente utiliza o elas, ok? Então a gente não vai traduzir ao pé da letra que ficaria errado, né? Então ficaria eles dormem, sendo que a gente está falando da jiboia, tá? Mas aqui a gente está falando então em francês il, porque é un serpent, né? Em francês é um serpente, um cobra, um jiboia. E então é por isso que eu coloquei aqui il e não elle, certo? Só para você entender, porque senão você vai ler que você fala assim, ah, mas il significa elas? Não, ils significa eles, mas a gente está falando aqui de serpente, tá bom? Ok, il dorme, dorme, aqui ó, il dorme, vamos pegar esse verbo aqui, il dorme significa eles dormem. Vamos lá, que vem do verbo dormir, dormir. Vem do verbo dormir. Vamos lá. Il dorme jusqu'à tard. Eles dormem até tarde. Eles dormem até tarde. Il dorme jusqu'à tard. Ok. Próxima, vamos para a nossa próxima frase, porque a gente já aprendeu bastante coisa aqui nessa frase. Vamos lá. Nossa próxima frase. Faltam aí somente 4 frases aí, gente, para a gente finalizar a nossa análise aqui desse texto. E daí depois é fazer o cronograma de treino que eu vou passar pra, que eu passei para vocês, tá? Vamos lá. J'ai alors beaucoup réfléchi sur les aventures de la jungle et à mon tour. J'ai réussi avec un crayon de couleur à tracer mon premier dessin. Refleti muito então sobre as aventuras da selva e fiz com lápis de cor o meu primeiro desenho. J'ai alors beaucoup réfléchi. Esse j'ai alors beaucoup réfléchi significa eu pensei muito, refleti muito, tá? Esse alors. Alors significa então. Então. Ok? Então, por exemplo. Alors, tu viens? Então, você vem? Alors, on va à la piscine. Então, a gente vai na piscina. Tá? Então, se alors. Alors
significa então, ok? Então. Beleza. J'ai alors beaucoup, muito. Eu refleti muito, eu pensei muito. J'ai alors beaucoup réfléchi. J'ai beaucoup réfléchi. Olha que engraçado. Essa palavra beaucoup, a gente escreve beaucoup, mas a gente fala beaucoup. Por que a gente fala beaucoup? Porque o som eau fala o e o som ou fala u. Então, essas letrinhas aqui, ó, juntas fazem o som de o. E essas letrinhas aqui juntas fazem o som de u. Então, fica beaucoup. Beaucoup. Certo? J'ai alors beaucoup réfléchi sur les aventures de la jungle. Sobre as aventuras da selva. Et à mon tour, e na minha vez, né? Eu fiz. J'ai réussi, eu fiz, eu consegui fazer com um lápis de cor, avec un crayon de couleur, a tracer mon premier dessin. Eu fiz o meu primeiro desenho com um lápis de cor. Ok, mon premier dessin. Muito bem. Gente, eu queria falar aqui pra vocês só uma coisinha. Esse vocabulário aqui, ó. Crayon. Crayon. Crayon significa lápis. Então, se você quiser falar simplesmente, ó, você tem um lápis aí para me emprestar? Lápis, sabe aquele lápis de escrever, né? A gente fala crayon. Tu as un crayon gris. Geralmente a gente fala, você tem um lápis. Tu as un crayon gris. Quando você fala un crayon gris, significa aquele lápis que é para você escrever, tá? Aquele lápis que normalmente ele é cinza, né? Un crayon gris. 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 Tu as un crayon gris. Ou. J'aime les crayons de couleur. Eu amo lápis de cor. J'aime les crayons de couleur. De couleur. Crayon. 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 Ok? Então, beleza. Vamos lá para nossa próxima frase. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mon dessin numéro 1. Meu desenho número 1. Il était comme ça. Ele era assim. Gente, esse il était significa ele era. Ou também pode significar ele estava. Por quê? Porque ele vem do verbo être. E esse verbo être, ele é o ser e estar, né? O verbo to be aí do inglês, tá? Então, por exemplo, il était à la maison. Ele estava em casa. Il était il était au cinéma. Ele estava no cinema. Outro exemplo agora. Il était jeune. Ele era jovem. Il était brun. Ele era moreno. Tá? Então, esse il était significa ele era ou ele estava. E aqui no nosso texto tem o significado de era. Ele tá falando assim, ó, eu fiz o meu desenho aí. O que aconteceu? O narrador tá falando que ele viu uma imagem num livro, né? Uma imagem de uma serpente que engolindo uma fera, um animal. E depois ele fala assim, né? A serpente, né? A jiboia, ela come lá, ela engole o animal sem mastigar. Depois tem que ficar dormindo durante 6 meses para fazer a digestão. E daí ele fala assim, agora eu vou desenhar esse animal. E tá aqui o meu desenho, ó. Meu desenho número 1, mon dessin. Número 1. Ele fala assim, ó. Il était comme ça. Vamos supor que ele mostra assim, ó. Ele era assim. Il était comme ça. Tá? Então ele mostra aí. No livro, né? Aparece, inclusive, ele mostrando o desenho. Né? Não sei se vocês já leram esse livro, Le Petit Prince, em português ou em francês, que seja. Mas ele mostra o desenho. Vamos lá. Antepenúltima frase.
J'ai montré mon chef-d'œuvre aux grandes personnes. Eu mostrei minha obra-prima para as pessoas grandes. E a gente vai explicar o que são essas pessoas grandes. Et je leur ai demandé si mon dessin leur faisait peur. E perguntei se o meu desenho lhes fazia medo. J'ai montré significa eu mostrei. Vem do verbo montrer, que significa mostrar. Então vamos lá. J'ai montré mon nouveau téléphone à mes amis. Eu mostrei o meu telefone novo aos meus amigos. J'ai montré. Eu mostrei. J'ai montré j'ai montré mes photos de mariage. Eu mostrei as minhas fotos de casamento. Tá? Então, j'ai montré. J'ai montré. Aqui ele fala assim: j'ai montré mon chef-d'œuvre. Eu mostrei minha obra-prima. Mon chef-d'œuvre. Minha obra-prima, o desenho que ele fez ali, né? O meu primeiro desenho. O grande personne, para as pessoas grandes. Mas o que, que é essas pessoas grandes? É os adultos, né? Ele tá querendo falar dos adultos. Então, pelo que a gente entende, é uma criança que tá falando aqui, tá? Então, ele fala assim, o grande personne, para as pessoas grandes, né? Para os adultos. O grande personne, para as pessoas grandes. Et je leur ai demandé, e perguntei a elas, né? Si mon dessin, se o meu desenho, leur faisait peur. Lhes fazia medo. Oh, será que meu desenho te faz medo? Est-ce que ça te fait peur? Ele está perguntando, né, para as pessoas grandes. Aí ele fala que assim, ó, na penúltima frase aqui do nosso texto de hoje, ele fala assim. Elles m'ont répondu. Pourquoi un chapeau ferait-il peur? Por que é que um chapéu faria medo? Pourquoi un chapeau ferait-il peur? Elas me responderam. Elles m'ont répondu. Pourquoi? Gente, esse pourquoi aqui é muito importante, porque, gente, geralmente vocês acabam utilizando esse pourquoi aqui de maneira errada, tá? Porque o nosso porquê, que nem em português, no porquê, a gente tem vários tipos de porquê, né? Tem o porquê separado, tem o porquê junto, tem o porquê com o circunflexo, enfim, tem maneiras para utilizar esses porquês. No francês é a mesma coisa, só que a gente tem somente dois. A gente tem o pourquoi, que é para fazer pergunta. E a gente tem o parce que é para fazer resposta. Tá? Então, por exemplo, pourquoi le ciel est bleu? Por que o céu é azul? Por que o céu é azul? Pourquoi le ciel est bleu? Aí você vai responder, parce que... Vamos supor, parce que Dieu a créé comme ça. Tô dando um exemplo, tá, gente? Porque, deixa eu fazer um porquê, Deus criou assim. Tá dando um exemplo para vocês. Então, pourquoi le ciel est bleu? Parce que Dieu a créé comme ça, etc, etc. Tá, então... Pourquoi para pergunta e parce que para resposta. E nunca utilizar o pourquoi para resposta, porque já vi gente utilizando o pourquoi para resposta. E pourquoi é somente para pergunta. Somente para pergunta, para questão. Tá bom? Então você nunca utiliza o pourquoi para fazer resposta. Então aqui, ó, tá vendo que ele tá fazendo uma pergunta, ó, que as pessoas, as grandes pessoas, os adultos responderam para ele. Pourquoi un chapeau ferait-il peur? Por que é que um chapéu faria medo? Un chapeau. Por
pourquoi un chapeau ferait-il peur? Por que é que um chapéu faria medo? Por que elas pensaram que era um chapéu? Porque o desenho que ele fez parecia um chapéu, tá bom? Aí ele responde, ele pensa assim, né? Ele vai e pensa assim na última frase aqui do texto. Ele pensa assim, ó. Mon dessin ne représentait pas un chapeau. Meu desenho não representava um chapéu. Mon dessin ne représentait pas un chapeau. Meu desenho não representava um chapéu. E olha aqui, ó. O que tem aqui que a gente viu antes? A negação. Mon dessin ne représentait pas un chapeau. Meu desenho não representava um chapéu. O que será que ele representava, então, esse desenho que ele fez, gente? O que vocês acham que ele representava? Eu já sei o que ele representava, mas talvez vocês não saibam ainda e vocês vão ficar sabendo na próxima aula o que ele representava. Gente, então a gente vai pegar aqui agora. A gente terminou aqui de analisar esse texto. Agora eu vou voltar aqui para vocês a minha tela e eu vou ler novamente esse texto. E agora eu vou pedir para vocês se concentrarem aí e a gente vai ver quantos por cento agora você está entendendo. Se você estava entendendo 5% e passou a entender 10%, já é ótimo, já é um progresso. Se você estava entendendo 50% e já está entendendo 60%, é maravilha. O importante é sempre você evoluir, tá bom? Então vamos lá, vamos ler aqui novamente o texto desde o começo. Agora que a gente já pegou aqui vários exemplos de cada frase, né? Já leu aqui texto, linha por linha, então vamos lá agora. Lorsque j'avais 6 ans, j'ai vu une fois une magnifique image dans un livre sur la forêt vierge qui s'appelait Histoire vécue. Ça représentait un serpent boa qui avalait un fauve. Voilà la copie du dessin. On disait dans le livre, les serpents boa avalent leur proie tout entière sans la mâcher. Ensuite, ils ne peuvent plus bouger et ils dorment pendant les 6 mois de leur digestion. J'ai alors beaucoup réfléchi sur les aventures de la jungle. Et à mon tour, j'ai réussi avec un crayon de couleur à tracer mon premier dessin. Mon dessin numéro 1. Il était comme ça. J'ai montré mon chef-d'œuvre aux grandes personnes et je leur ai demandé si mon dessin leur faisait peur. Elles m'ont répondu, mais pourquoi un chapeau ferait-il peur? Oh, mon dessin ne représentait pas un chapeau. Mon dessin ne représentait pas un chapeau. Agora a gente terminou aqui de ler novamente o nosso texto. E eu quero saber de vocês aí quantos por cento vocês entenderam agora. Me digam aqui nos comentários. Agora que a gente já analisou o texto inteiro, a gente já viu aqui alguns exemplos a mais. Eu quero saber de você aí quantos por cento você entendeu. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tô esperando aqui você me responder. Quero saber quantos por cento. Escreva nos comentários aqui pra mim, tá bom? Escreva nos comentários quantos por cento você entendeu. 100%, uns 70%. Quantos mais? Só tem a Helena, a Letícia, a Ana nessa aula aqui, gente. Cadê o povo? 100, 90, 80. Muito bem, gente. Muito bem, muito bem. Vocês lembram quanto vocês estavam entendendo no começo da aula? Pode ser que vocês estavam entendendo só 50. Pode ser que vocês estavam entendendo 10. Pode ser que vocês estavam entendendo 5. 20, 30, 40. E agora vocês já estão entendendo mais.
Tá? Então, esse é o objetivo, que vocês possam pegar um texto que vocês não entendam nada, ou que vocês tenham uma compreensão parcial desse texto, e que vocês entendam pelo menos aí uma boa parte, que vocês acabem progredindo aí na compreensão de vocês, tá bom? Então, agora, gente, o que, que vocês têm que fazer? Muito bom, ó, tô vendo o pessoal falando aqui 90, 50, 60, 80, muito bom. O que, que vocês têm que fazer? Agora vocês vão lá no grupo do Telegram, vou até mostrar aqui para quem não tá lá. Vou mostrar lá para vocês, ó. Deixa eu abrir aqui. Vocês vão lá no canal do Telegram, tá? Vão abrir lá no canal do Telegram. Tem o nosso... tem o nosso canal aqui do Telegram. Você vai aqui, ó. Um pouquinho acima da minha foto aqui. Tem aqui o PDF que eu fiz com algumas perguntinhas aí para você testar a sua compreensão. E aqui abaixo tem o áudio falado por um nativo, esse texto que a gente estudou hoje. E nesse PDF que eu deixei aqui para você aqui dentro no canal do Telegram, você tem também um pequeno, você tem também um pequeno cronograma de treino para você fazer. Como que você vai fazer agora para treinar? Porque é muito bom, né? Você entender aqui o texto, você ver a tradução, você ver aqui alguns outros exemplos. Mas agora você tem que treinar. Não basta somente você saber ler, você saber a tradução. Você tem que treinar esse texto. Então agora é hora de botar a mão na massa. Você pegar aí, colocar o áudio aqui para ouvir, repetir várias vezes. E agora, então, é hora do treino, ok? Então é isso aí, gente. Para quem quiser baixar aí o material dessa aula, vai ter que ir lá no canal do Telegram. Tá bom, gente? Então essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Essa foi a nossa aula número 1 aqui do nosso intensivo de francês. E a gente vai se ver na nossa aula número 2, na quarta-feira, às 19 horas também aqui no YouTube, no Facebook e no Instagram. Tá bom, gente? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixem o like de vocês. Ó, desafio. Lembrem do desafio que eu fiz com vocês aqui. Contar de 0 a 10 em francês. Me marcar lá no stories de vocês. Porque, gente, isso faz um... A gente vai incentivar outras pessoas também a aprenderem francês. E eu tenho o maior prazer de ver vocês aí fazendo os desafios, aplicando, estudando. Quando vocês estiverem estudando, quando vocês estiverem praticando, quando vocês estiverem aí baixando o material de vocês, estudando na frente do computador, me marquem lá que eu quero ver vocês estudando. Quero ver vocês pegando firme aí no francês, beleza? Então é isso aí, gente. A gente se vê na nossa próxima aula na quarta-feira. Eu aguardo vocês todos aqui, hein? Quarta-feira, às 19 horas, gente. Um gros bisou. Je vous attends mercredi à 19h. Bisous, bisous!